Descaso com o patrimônio histórico de São Paulo. Algumas obras de artistas renomados que foram colocadas no centro da capital estão deterioradas pelo tempo, já outras estão estragadas pelo vandalismo. Muitas fazem parte da fachada de prédios particulares, mas ninguém sabe dizer ao certo de quem é a responsabilidade de mantê-las preservadas. 400 monumentos públicos espalhados pela cidade. Não é que ele só embeleza a cidade, mas ele faz parte da cidade, sabe? E faz parte da vivência das pessoas. Então, se você tirar isso, você está tirando uma parte da vivência das pessoas. Quem sai da estação Anhangabaú do metrô, na rua Coronel Xavier de Toledo, só precisa olhar para o lado para ver uma bela obra da artista plástica Tomi Otaki, que está com uma enorme pichação bem ao lado da assinatura. Este trabalho foi encomendado pela Emurb e foi concluído em 1984. Como parte de um projeto de revitalização do centro de São Paulo. Quem é que deve limpar aquilo ali? Quem fez, né? E agora? E agora que tem que restaurar. Vai sobrar para a prefeitura, né? Em nota, a Secretaria Municipal de Cultura informou que em 2007, o painel foi repintado em parceria com a própria Secretaria e o Instituto Tomi Otaki. Em outro trecho, a assessoria de imprensa do órgão diz que, de acordo com o levantamento, trata-se de um painel da Emurb. Em 2010, a Emurb, a empresa municipal de urbanização, foi dividida em dois órgãos. O São Paulo Urbanismo seria agora o responsável pela obra. Entramos em contato, mas a assessoria do patrimônio histórico não pôde nos atender. Nossa equipe foi até o condomínio Santa Mônica, onde a obra foi feita, para saber o porquê da pichação não ter sido retirada. A Fundação Tomi Otaki está tomando as providências. O condomínio não tem responsabilidade? O senhor pode entrar em contato com a administradora para poder falar com eles. Em nota, a administradora do condomínio informou que a responsabilidade da obra é da Emurb e do metrô, mas que eles também entraram em contato com o Instituto Tomi Otaki para refazer o mural. Por telefone, a assessoria de imprensa do metrô afirmou que não tem nada a ver com a obra e que por isso não irá se pronunciar. A assessoria de imprensa do Instituto Tomi Otaki mandou um e-mail afirmando que uma obra pública não pode ser de responsabilidade do Instituto, que foi inaugurado décadas depois da obra. Outro exemplo do descaso é este painel de Di Cavalcanti tombado em 2004 pela Prefeitura e que fica junto ao hall do edifício Triângulo, projetado pelo arquiteto Oscar Niemeyer, inaugurado em 1954. A sensação é de tristeza, assim, ver que tem um certo descuido, não só dos órgãos públicos, mas eu acho que até dos órgãos privados também. Na década de 1990, o mural foi atingido por uma fogueira de moradores de rua. As pastilhas de vidro foram substituídas por outras de cerâmica. A restauração não adequada agora começa a despencar. O zelador do prédio diz que diariamente recebe visitantes, principalmente turistas estrangeiros. Pessoas vêm de fora, sabe, entendeu? Franceses, de vários países do mundo, vêm para cá e, sabe, vêm fotografar, filmar. O painel foi montado em 1955 e, segundo o zelador, para recuperar a obra, hoje seria necessário um investimento de 3 milhões de reais. Dinheiro que o condomínio não tem. Em contrapartida, a Secretaria Municipal de Cultura afirma que a manutenção do mural é de responsabilidade dos proprietários do edifício. Eles estão fazendo com o arquiteto um projeto, né? Para apresentar para um órgão federal, me parece que é o banco BMDS, né? Para ver se eles emprestam esse dinheiro, arrumam esse dinheiro. Só que eu não sei, sabe? Não tem um prazo, não sei se vai sair, entendeu? Eu tenho um sonho que isso um dia vai ser realizado, essa obra. Em nota, Ricardo Otaki, filho da artista Tomi Otaki, afirma que o painel no centro da cidade pertence à Prefeitura de São Paulo e que ele espera que o governo faça a limpeza do vandalismo. Já a assessoria de imprensa da Secretaria Municipal de Cultura disse que pediu ao Departamento de Patrimônio Histórico a documentação da obra para descobrir de quem é a responsabilidade pela manutenção. O processo deve levar ainda 15 dias.